Sejam bem-vindos à edição 2020 das Jornadas Europeias de Património. Nesta edição, o Centro de Estudos de História Religiosa da Universidade Católica Portuguesa preparou algumas atividades, algumas iniciativas para, de certa forma, assinalar estas jornadas e permitir àqueles que nos acompanham via online, tendo em conta as atuais circunstâncias pandémicas, poderem usufruir e fruir do melhor que temos, no caso, na cidade do Porto. Porque temos alguns projetos de investigação em curso relacionados precisamente com a história da nossa diocese, entendemos que faria todo sentido conjugar essa que é a nossa atividade académica e de investigação com aqueles que são também os objetivos destas jornadas. Assim, propomos a quem nos está a ver que faça e que nos acompanhe em duas perspectivas diferentes sobre mais ou menos o mesmo universo histórico. Refiro-me em concreto a um webinar sobre a Sé do Porto, aqui bem no centro da cidade e coração da própria diocese, em que contaremos com a colaboração de três personalidades ligadas ao nosso centro de investigação, o Dr. Francesco Renzi e o professor Dr. Luís Carlos Amaral, que farão uma espécie, digamos assim, de introdução histórica mais abrangente, mais alargada, de todo o processo de ligação e de relação, de construção deste edifício até aos dias de hoje, e que depois esse webinar será terminado com as palavras, com a intervenção do professor Dr. Jorge Teixeira da Cunha, que é o presidente do Cabido Portugalense e que nos falará, grosso modo, sobre aquilo que significa hoje este edifício, aquela que é a sua envolvência para a compreensão da cidade, para a compreensão da própria fé deste povo, do Porto, da sua diocese e também na sua articulação com aquilo que é a cultura nos dias de hoje e no futuro, que assim se deseja sempre que esta relação seja mantida. A outra iniciativa que preparamos para todos vocês que nos acompanham tem a ver, ou concretiza-se, numa visita guiada ao Paço Episcopal do Porto, o único palácio habitado de toda a cidade. Contaremos para isso, digamos assim, com as palavras orientadoras do professor Dr. Luís Carlos Amaral, que de facto nos orientarão ao longo dessa visita. Quer uma, quer outra iniciativa, são sobretudo um convite a conhecer melhor a nossa história, a conhecer melhor o nosso património, para também dessa forma percebermos quem somos, a nossa identidade, o nosso passado, mas sobretudo o nosso futuro. É esse o nosso desejo com esta, ao propormos a todos vós estas duas iniciativas. Aproveitem, esperamos todos que gostem e vivam estas jornadas com o interesse que elas de facto merecem. Muito obrigado. No âmbito das Jornadas Europeias do Património, acho muito importante sublinhar a importância do estudo da Diocese para perceber, conhecer a nossa sociedade contemporânea e o seu desenvolvimento ao longo dos séculos. Trata-se de um tema fundamental na história da cidade do Porto, de Portugal e da Europa. E não é simplesmente, isto é muito importante, um tema reservado a historiadores ou investigadores especialistas de estudos de história religiosa ou de história das instituições eclesiásticas, nem um tema reservado aos fiéis ou um tema confessional. Isso é um tema importante para perceber realmente o nosso passado e até conhecer melhor o nosso presente, a sociedade em que nós vivemos. No caso do Porto, e hoje tenho a sorte e a honra de falar aqui à entrada da Catedral da cidade, gostaria de chamar a atenção sobre três aspectos em concreto. O primeiro são os edifícios e, neste caso, da Catedral, um edifício de culto, mas cujo estudo nos permite de conhecer uma inteira sociedade e a sua história. Investigar quais eram os mestres que levantaram a catedral, de onde vinham os materiais pela sua construção, pelas suas decorações. Pensamos simplesmente na cor azul, que era produzida através da elaboração de pedras, chamadas lapis-lazuli,
um termo persiano e que provinham de Afeganistão. Imaginamos só que viagem tinha nos seus materiais para produzir só uma cor. E tudo isto, todos os seus pequenos detalhes, que muitas vezes nos podem parecer banais, realmente nos abrem um mundo. A sua sociedade, a sua vida religiosa, a vida pública e política, a circulação de homens, saberes, ideias, no mundo em que aquele edifício foi realizado e nas épocas sucessivas. O segundo ponto são os seus membros, os bispos. Pensamos, por exemplo, no caso de Dom Hugo, o primeiro bispo da sede restaurada do Porto, no século XII. Ele era provavelmente originário do atual território francês, era transalpino, foi eclesiástico em Compostela, foi bispo do Porto, teve um papel muito importante na cidade, foi ele a outorgar o foral aos habitantes do burgo portuense, mas ao mesmo tempo foi um homem de relações internacionais, com Roma, com os papas, com os cardeais e outros bispos europeus, que eram membros das famílias mais importantes do tempo de Dom Hugo. O exemplo do bispo Dom Hugo, assim como o exemplo de outros importantes prelados portuenses em épocas mais próximas a nós, penso, por exemplo, a Dom António Barroso, são muito importantes porque, através da lente da história diocesana, nos permitem de conhecer melhor a história da cidade do Porto, de Portugal e também as relações internacionais que, ao longo dos séculos, as instituições do Estado, as instituições laicas, aproveitaram para construir as suas estruturas. E um terceiro ponto é o facto que, durante séculos, a população portuguesa e da cidade do Porto foi enquadrada através de estruturas da dioceses, arcediagados, comarcas, vigararias e também com uma presença importante no território da igreja e mosteiros. Estes edifícios, que são, mais uma vez, edifícios de culto, mas também, ao longo do tempo, serviram a organizar socialmente a população no território, e hoje tornam-se atrações para visitantes nacionais e de numerosos países e lugares identitários para as povoações daquelas determinadas áreas, cidades ou regiões. O papel da diocese foi fundamental na organização da sociedade e das povoações no território e se reduziu devagar a partir do século XIX com a instalação da sociedade liberal, que hoje é um tema ao centro de debate porque estamos a celebrar o bicentenário da Revolução Liberal, que começou exatamente aqui no Porto, dia 24 de agosto de 1820. Espero que estes três pontos possam mostrar como estudar a história da diocese, a catedral, os bispos e as suas estruturas no território, o seu património material e imaterial, seja em que aspecto for, é sempre estudar, neste caso, a história da cidade do Porto, é a história do país, de Portugal. Separar a história da diocese, dos seus representantes e do seu património, do resto do conjunto sociocultural do país, é um mero de perspectiva que temos que evitar se queremos tentar perceber melhor a história, neste caso da cidade do Porto, e de Portugal, que mesmo eu que sou italiano de origem, considero o meu país. Por esta razão, é muito importante lembrar que a diocese é um património no sentido etimológico do termo católico, no sentido de universal, que pertence e que se refere a todos e que, mesmo nas nossas diversidades, o seu conhecimento pode ajudar a unir a nossa sociedade moderna. E, precisamente neste propósito, o Centro de Estudos de História Religiosa da Universidade Católica Portuguesa está a promover, construir um projeto de história global da diocese que se insira precisamente na ideia de tornar esta história conhecida a um público mais amplo, porque pode ser muito importante para conhecer melhor a realidade em que nós vivemos. Muito obrigado. A atual Diocese do Porto, a Igreja do Porto, é herdeira de uma longuíssima história que se começou a desenhar a partir dos finais do século VI, na fase final do Reino Suevo, do efêmero Reino Suevo, que se instalou no Noroeste Peninsular,
e é nesse momento, na sequência provavelmente das ações desenvolvidas ou implementadas por Martinho de Duma, o arcebispo Martinho de Duma, arcebispo bracarense, que acabará por ser criada a Diocese do Porto. É, pois, uma longuíssima história que, ao longo dos séculos, se foi revestindo de características e particularidades várias. Uma, no entanto, convém sublinhar para compreendermos aquilo que é a grande ação da Diocese neste território. Ou seja, desde o início, que a Diocese, a instituição diocesana, se vai confundir com o território no qual se instituiu e, muito particularmente, com a cidade que lhe serviu de sede. É incompreensível a cidade do Porto ao longo dos séculos sem a ação que sobre ela exerceram e nela exerceram a autoridade episcopal e todos os poderes que lhe estavam associados. Portanto, falar-se da história da Diocese do Porto é falar-se, sob muitos pontos de vista, também da história da cidade e da história do território diocesano. Deste longínquo período, pouco ou nada sobrevive para além de algumas escassas memórias históricas. É sobretudo o período que sucede à restauração definitiva da Diocese, a partir de 1112-1114, que começará, digamos, a dar corpo a muita da identidade que ainda hoje subsiste na Diocese e que ainda hoje identifica essa mesma Diocese. Muitos desses elementos remontam, ou muitos dos elementos que ainda hoje conseguimos visualizar, remontam a esse período. A restauração definitiva da Diocese do Porto, por sua vez, entre 1112 e 1114, com a chegada ao Porto do Bispo Dom Hugo, articulava-se ou integrava-se num movimento muito mais vasto, esse movimento de reconstrução na Península, na sequência do movimento expansivo para o Sul, a que tradicionalmente chamamos a Reconquista, e que teve uma dimensão religiosa e eclesiástica muito considerável. Os bispos transformaram-se assim, e no caso específico do Porto isso é uma grande verdade, se assim podemos dizer, transformaram-se assim não apenas em senhores de almas, mas também senhores de homens. Queremos com isto dizer senhores dotados de poderes civis, militares, económicos, que se acrescentavam e que acabavam também por condicionar a sua específica autoridade eclesiástica e religiosa. Com efeito, no caso específico do Porto, a chegada do Bispo Dom Hugo significou também a entrega, por parte do então poder político deste território, a Rainha Dona Teresa, a Rainha Condessa Dona Teresa, a entrega do poder sobre este mesmo território. Portanto, a partir do Bispo Dom Hugo, os bispos são também senhores da cidade e vão, digamos, modelar a cidade muito de acordo com os seus interesses. Instalados na zona mais alta da nascente cidade, a zona da Pena Ventosa, este morro que de alguma forma dominava o espaço do Porto em construção, a partir daí e desta posição também ela simbólica, os bispos do Porto vão, digamos, conduzir uma parte muito significativa, ou vão condicionar uma parte muito significativa daquilo que será a vida da cidade e o desenvolvimento da vida da cidade. Por isso não é de estranhar que no centro do Porto sejam tão visíveis, até aos nossos dias, as marcas da omnipresença do poder episcopal e do poder eclesiástico em geral. Através das múltiplas igrejas e capelas, através das múltiplas comunidades religiosas, das confrarias, das irmandades, da própria misericórdia, tudo isso, digamos, convergia para uma presença muito visível da instituição religiosa e eclesiástica na cidade, no centro da cidade, modelando o próprio espaço físico. O elemento mais visível, também do ponto de vista simbólico, da autoridade episcopal era efetivamente a catedral e os espaços adjacentes. Encontramos no claustro da Catedral do Porto, cujo edifício central, o edifício da igreja, começa a desenvolver-se a partir da segunda metade do século XII, obra que, como era tradicional, se vai arrastar por longos séculos e, por isso, foi
quase como um efeito de esponja, digamos assim, absorvendo diferentes estilos, diferentes gostos, diferentes sensibilidades artísticas e também diferentes funcionalidades. O desenvolvimento do culto, as adaptações ao governo da cidade, tudo isso se acabará por manifestar no edifício da Catedral e nos edifícios que lhe estavam associados. Ao lado construíram-se os primitivos paços da diocese, dos quais hoje praticamente nada subsiste. Do período medieval dispomos apenas de alguns vestígios, de alguns testemunhos arqueológicos. O edificado atual é muito posterior a esse período, mas o lugar permaneceu sempre o mesmo. Ao longo dos séculos, os bispos do Porto fortaleceram a sua autoridade e esse entrosamento cada vez mais profundo com a vida da cidade, com a vida urbana. E por isso não é de estranhar que a promoção, digamos assim, a imagem dos bispos do Porto seja muito devedora da promoção e da imagem que a cidade e o seu território foram ganhando, não apenas no conjunto do reino, mas também internacionalmente. A dimensão externa do Porto não deixou de ter consequências naquilo que foi a governação por parte dos seus bispos. Mesmo depois da passagem do senhorio para as mãos do monarca, em 1406, no tempo do bispo Dom Gil Alma, o senhorio será definitivamente transferido para as mãos da coroa. Mesmo a partir dessa altura, os bispos do Porto continuam a ser atores maiores da vida da cidade e, digamos, do espaço envolvente, e a diocese continua a ser uma instituição central também na vida da cidade. Aliás, podemos dizer que um dos elementos, digamos, mais dinâmicos da história do Porto resulta precisamente da relação, muitas vezes tensa, por vezes conflituosa mesmo, das relações entre esses vários poderes. O poder do bispo e de todos aqueles que lhe estão associados e o poder que se centralizava na variação portuense, na Câmara, diríamos, como hoje diríamos, na Câmara portuense. São, de facto, os dois atores maiores, as duas grandes entidades que, ao longo dos tempos, foram definindo e desenhando a cidade tal como nós hoje a conhecemos e, em grande parte, ditando também o ordenamento do espaço envolvente. Grandes senhores da cidade, grandes atores da história da cidade, este estatuto manteve-se ao longo dos séculos. Mais próximos de nós, terá competido aos bispos do Porto, em momentos decisivos da vida da cidade, exercerem também uma certa função de liderança, se assim podemos dizer. Isso aconteceu ao longo do século XVIII, aconteceu muito particularmente no século XIX, quando do período das invasões francesas, depois também durante o período do Cerco do Porto. Nem sempre, talvez nessa altura, os bispos do Porto tenham estado, diríamos hoje, à altura dos acontecimentos, mas nem por isso deixaram de ser personagens centrais na vida, nessa altura, bastante conturbada, que a cidade e os seus habitantes viveram. Portanto, estamos perante estruturas, digamos assim, que se fundem a diocese e a cidade, e através dos seus intervenientes, dos bispos e dos habitantes da cidade, são destinos que se cruzaram ao longo dos séculos e que acabaram por, digamos, constituir a identidade que ainda hoje o Porto detém. De tudo o que eu vos acabo de dizer, esta meia dúzia de invocações da história da cidade, esta meia dúzia de apontamentos sobre a história da diocese, servem apenas para quê? Para sublinhar a importância destes conhecimentos na compreensão daquilo que é o nosso mundo, daquilo que é a compreensão, inclusivamente, do que deve ser o devir da cidade. É óbvio que não podemos buscar nestas soluções do passado, que bispos e outras autoridades da cidade encontraram, sejam as soluções do governo da cidade, sejam as soluções da urbanização e do arranjo do espaço do Porto. Evidentemente, não podemos encontrar aí soluções para os nossos dias, mas devemos compreender que um melhor conhecimento desses tempos nos habilita a melhor saber atuar sobre a cidade nos nossos dias. Para nós, hoje, muitos destes espaços são apenas espaços patrimoniais. Isso não significa, evidentemente, que não tenham importância e relevância. Significa apenas que foram capazes não apenas de resistir ao tempo,
uma história, mas sobretudo de se adaptarem às novas realidades e de serem nessas novas realidades igualmente úteis. É desse ponto de vista que nos interessa conhecer a história da diocese, dos bispos e não só, os bispos são apenas os representantes maiores, porque são uma forma não apenas de acedermos a um conhecimento do passado, mas sobretudo a melhor compreendermos o presente que ainda hoje vivemos, onde estas instituições, hoje numa dimensão, diríamos, turística, cultural, maioritária, sem nunca perder evidentemente a dimensão religiosa, mas continuam a ter um lugar ativo. O seu conhecimento é, assim, determinante para a compreensão daquilo que hoje somos e daquilo que hoje procuramos ser no futuro. A nossa Sé do Porto continua a ter um papel fundamental na cidade e na Igreja, ou ao contrário, primeiro na Igreja e depois na cidade. Papel que começa precisamente com a sua função do culto, a sua função litúrgica, a sua função de ser a Igreja-Mãe da Diocese. Portanto, essa é a sua primeira função. E neste momento nós temos tentado ensaiar como é que podia ser a função do culto e da liturgia na diocese de uma maneira condizente com o espírito dos tempos que estamos a viver. No passado as catedrais tinham uma função muito clara, todo mundo sabia como funciona, a Igreja do Bispo, a Igreja das Liturgias Principais. Hoje continua a ter essa função, mas situando-se como se situa numa zona histórica, a função litúrgica da Catedral tem procurado inovar e estamos muito preocupados com essa inovação, o estilo litúrgico e as possibilidades litúrgicas da Catedral. Como sabemos, as zonas históricas das cidades têm mudado muito, hoje a população autóctone é reduzida, e, portanto, as catedrais são frequentadas, ou a Catedral do Porto é frequentada principalmente por pessoas que não são daqui do centro histórico da cidade, que vêm de longe, que vêm de lugares mais diversos, é constituída por pessoas que só passam aquela vez, e nós temos de celebrar a liturgia com essas pessoas nessas condições. E, portanto, estamos preocupados com ver o que é que se podia fazer, de que é que a Catedral podia ser o centro. E temos aqui pessoas muito também preocupadas com isso, a nossa capelania principal tem tentado inovar isso, temos a liturgia adaptada à frequência poliglota, temos, portanto, tomado medidas para que a participação de uma população tão diversa possa ser mais frutuosa e possa ser mais adaptado aos tempos que vivemos. Outras coisas podem vir a acontecer aqui. Gostaríamos que a Sé fosse o centro de frequência de outro tipo de pessoas, poderia estar ligada à academia, podia estar ligada à universidade, mas isso está em processo de desenvolvimento. Portanto, esse ponto preocupa muito o cabido da Sé, preocupa muito os responsáveis. Portanto, que a liturgia pudesse, para lá de ser a cátedra episcopal, pudesse ser também um encontro das pessoas com as suas formas novas de vinculação. De vinculação à fé, de vinculação à Igreja, de vinculação à espiritualidade. Calculo que poderíamos, temos aqui possibilidades para isso, de podermos fazer da Sé um sítio não só da liturgia episcopal, mas também da espiritualidade, da participação, de outro tipo de, portanto, hospedar outro tipo de pertenças, outro tipo de procuras das pessoas. O segundo aspecto significante da Catedral é o aspecto da arte. A Igreja foi sempre um lugar de fruição artística e também de mecenato. E nós hoje também estamos preocupados com isso, nos vários aspectos que as artes podem ter. Certamente com a conservação arquitetónica do monumento e, portanto, este espaço plurifacetado é objeto contínuo de melhoramentos. As obras na Sé não acabam nunca.
umas vezes com mais profundidade, outras vezes com menos, e, portanto, é essa necessidade contínua de intervir. Portanto, a Sé, como nós a temos agora, é o produto das intervenções que houve no passado, que foram muito variadas, umas vezes muito profundas, como é o caso desta Capela Mor, outras vezes mais ligeiras, mas é a história dessas intervenções que nós hoje podemos aqui registar, e nós próprios somos agentes hoje da transformação. Temos um próximo projeto muito grande, precisamente é o da consolidação e remodelação desta Capela Mor, porque ela tem problemas de solidez arquitetónica. Já teríamos começado isso se não tivesse acontecido este episódio da pandemia. Já teria começado esse processo. Ainda não começou por causa disso, deve começar seguramente no ano que vem. Além da conservação do edifício, nós temos também a preocupação com as artes do tempo, como se dizia antigamente, sobretudo com a música. E, de facto, temos incrementado muito, não só a qualidade musical das nossas celebrações, das principais celebrações, como, sobretudo, também do incentivo à criação de novas obras de arte musical. Temos propósito de encomendar cada ano uma grande obra, um grande compositor, para podermos continuar e enriquecer o rico património artístico da nossa Sé. E este ponto da arte abre muito a Sé à cidade, interage com a cidade. Nós temos continuamente exposições de arte aqui a funcionar, temos uma agora aqui com a história das imagens, temos vários outros projetos, mais não temos feito porque estes meses tudo parou. Portanto, a Sé é um lugar contínuo de interação com a cidade, no sentido de dar a fruir aqui acontecimentos de natureza musical que possam constituir prolongamentos para, digamos, do centro para a periferia, digo porque o centro é a liturgia, para a periferia é, digamos, a parte artística, tanto a arquitetura como a música, como as outras artes que aqui existem, nomeadamente a música coral, a música de órgão, e até no sentido do teatro. Temos aqui também um projeto do ano que vem, se tudo correr bem, de fazer um grande festival de teatro religioso à volta da Sé, mas em interação com a cidade. Esperamos que isso possa vir a ser possível, porque nos parece também, muitas vezes temos tido aqui cena e a ação de cena, porque a representação da vida é um dos meios muito eficazes para nos fazer entrar no centro da realidade com que nós lidamos a nível, estou a falar já, portanto, do cristianismo, da nossa fé, que nos abre o centro da realidade e, portanto, a arte cénica tem grande virtualidade para chegarmos a isso. O terceiro aspecto de que a Sé vive muito é precisamente a fruição num sentido ainda mais amplo, que é o turismo. E, portanto, ultimamente a Sé conheceu um imenso incremento, como toda a nossa cidade, desde que os turistas começaram a procurar-nos massivamente nos últimos 4, 5 anos. E por isso a Sé tornou-se o centro, o monumento mais visitado, imagino eu, da cidade e um dos mais visitados do país, que nos responsabiliza ainda de maneira muito especial. Por um lado, isso tem um efeito muito benéfico, nós cobramos uma pequena propina às pessoas que entram, e isso dá-nos meios para podermos prover a conservação do edifício, ao melhoramento do edifício. Este ponto, certamente é necessário dizê-lo, que é feito em parceria com a Direção Regional de Cultura, porque esse é um monumento nacional, propriedade do Estado. Temos tido uma excelente relação e temos gerido de forma compartilhada estes meios que nos são dados pelo turismo. E por isso é uma nova situação, portanto a Sé é fruída por muitos. Em certa altura tivemos até de contingentar, digamos, o número de pessoas que nos visitava, porque o monumento estava a sofrer isto é um grande stress, digamos assim, pelo número de visitantes que tinha diariamente.
Agora, feliz, com a pandemia, por um lado, isso diminuiu, portanto, esse ponto já deixou de ser urgente. De qualquer maneira, estamos sempre preocupados com isso. Portanto, esse ponto do turismo entronca com os outros anteriores, porque, de facto, também aquela ação, tanto para a ação litúrgica de domingo, a missa de domingo aqui, a missa capitular, tem normalmente um grande número de turistas que participam nela. As ações artísticas e os eventos que promovemos e criamos são também, a seu modo, acessíveis ao turismo. E, por isso, as três coisas estão essencialmente ligadas desde o centro para a periferia. Portanto, desde o centro, que é a liturgia, a arte, que é, digamos, o círculo seguinte, e depois esse grande ponto, esse círculo mais amplo, que é o da fruição turística da Sé, que também é essencial aos outros, porque os viabiliza e também constitui, digamos, a comunicação da Sé para o espaço mais, para o espaço mais periférico da realidade, que é o turismo, nomeadamente o turismo de massas, que temos, que tem crescido no nosso meio e esperemos que possa continuar a visitar-nos, porque tem um grande interesse e um grande impacto na qualidade e na possibilidade que a nossa cidade tem de se modificar, de se melhorar e de se viabilizar. E aqui terminamos o nosso webinar sobre a Sé do Porto, sobre a sua história, sobre a sua envolvência. Como facilmente se deu para entender das palavras dos professores Francesco Renzi, professor Luís Carlos Amaral e do seu doutor Jorge Teixeira da Cunha, este é de facto um património que merece uma visita, que merece uma compreensão mais alargada, mais profunda, porque também só assim é que a nossa vivência, e como dizia em particular o professor Jorge Cunha, a nossa fruição destes espaços será de facto mais plena e mais consciente. É esse o desafio que a Sé do Porto, a Catedral do Porto e todo este património que perfaz aquela que é esta nossa realidade histórica, nos lança a cada momento. Que o saibamos ler, interpretar, conhecer e que saibamos também responder aos desafios que ele nos vai colocando. Foi para isso que levámos a cabo esta iniciativa e esperamos, efetivamente, que este nosso brevíssimo seminário online sobre estas questões vos tenha despertado o interesse e a curiosidade para visitar este espaço, para conhecer melhor este espaço e para também assim vermos cumpridos e vermos todos cumpridos e realizados também os objetivos desta iniciativa. Muito obrigado pela vossa atenção e até breve.